Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Se não tiver, é só confiar em Deus que tudo vai ficar bem. Desde já, meninas, como sempre, eu quero agradecer o meu Salvador Jesus Cristo, o nosso Deus. Então, muito obrigada, meu Deus, por tudo que o Senhor tem feito na minha vida, pela minha saúde, pela minha família, por todos os meus amigos, por todas as minhas escritas, eu sou muito grata por o Senhor me dar entendimento, capacidade para sempre eu estar aqui compartilhando dos meus conhecimentos. Então, a minha gratidão é do meu Salvador Jesus Cristo. Muito obrigada, meu Deus. E vocês, menina, um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite, dependendo do horário que vocês assistirem esse vídeo. E vocês que está caindo de paraquedas, como sempre, cai, cai, balão, cai aqui, ó, no ateliê WJ Salada de Fruta. Meus amores, eu quero agradecer todos e todas vocês que são inscritas no meu canal e aqueles que visualizam meus vídeos. Então, meu muito obrigado a todos meus seguidores, a todos aqueles que estão sempre comigo. Muito obrigado, que Deus venha abençoar grandiosamente a vida de vocês. Meninas, eu quero dizer para vocês que essa aula de hoje é uma aula assim incrível. Porque aqui no Ateliê WJ a Páscoa já chegou. Então, o que que nós vamos fazer? Trabalhar com decoração para Páscoa. Porque as artesãs têm que começar cedo, porque se a gente deixar para muito próximo, a gente não dá conta de atender a nossas clientes e clientes novas que sempre está chegando. Então vamos já começar. Então aqui no Ateliê WJ a Páscoa já chegou. Os coelhinhos já tá por aqui. Vai ter muita novidade, meninas. Esse ano o Ateliê WJ está repleto de novidade e coisas maravilhosas para compartilhar com vocês e vocês fazer aí ganhar muito dinheiro. Então vamos lá. Primeiro eu quero apresentar as peças que vai ser que eu vou fazer agora juntinha com vocês e no final vocês assistem porque tem um recadinho para vocês, ok? Então vamos lá. No, olha isso aqui, meninas. Olha quem tá chegando aqui no ateliê WJ. Essa aqui é a coelha Alegria. Olha isso, gente. Alegria. Olha que fofura. Ela vem com esse aqui, então é o casal Alegria. Olha isso aqui, gente. Para completar esse casal lindo, maravilhoso, para ficar mais alegria, adoçar mais a nossa vida, eles vêm com o pote. Olha isso aqui, gente. Olha isso aqui. Ela agarradinha nesse pote para vocês encher de ovo de ovinho de Páscoa, de chocolate, de bolachinha, enfim, o que vocês achar melhor e presentear. Olha isso aqui. Então, esse aqui é a Coelha Alegria. Nós vai fazer essa coelhinha agora, juntinho aqui, eu com vocês. E o coelhinho também, ele tem o potinho dele, olha isso. Então tá aqui o casal Alegria. Meninas, tá lindo, lindo, lindo. E tem muita novidade para vocês. O ateliê WJ tá assim um esplendo de novidade. Como, gente, não pode faltar
Olha isso aqui, gente. Esse aqui é as gêmeas. Esse casal de gêmeas. Você pode fazer as duas meninas, ou um menino e uma menina, ou os dois meninos, enfim. Vocês aí vai ver o que a cliente de vocês se interessa, né? Que vocês podem estar aí brincando com o casalzinho. Pode fazer duas meninas, pode fazer dois meninos, pode fazer o menino e a menina. Então, vocês brincam aí à vontade com essa novidade que é os coelhinhos, casal de gêmeos. Olha isso, meninas. Olha ele. E ela também, ó, olha isso, gente. Olha que fofura. Lindo, né? A próxima aula vai ser dela aqui, tá? E aqui o potinho dela, lindo, maravilhoso. A gente só encaixa. Não precisa colar, porque depois a pessoa pode tirar os coelhinhos e brincar, né? Só com a coelhinha. Olha isso. Então, essas aqui é a primeira. As primeiras peças aqui do Ateliê WJ, as primeiras peças de Páscoa, ok? Então vamos lá. Deixa eu baixar aqui a nossa câmera para nós começar a trabalhar. Lembrando que vocês ficam até o final, que tem um recadinho para vocês. E o que que acontece, meninas? Quem querer tá adquirindo as peças pronta, o que eu vou apresentar aqui para vocês vai ter kit, o molde, tudo bonitinho. Eu vou apresentar aqui no final do vídeo para vocês. É só você estar chamando no WhatsApp. O WhatsApp do ateliê é o 11 989 520847. 11 9 89 89 520847. Meus amores, eu só não posso atender ligações porque toma muito tempo, mas vocês podem estar deixando mensagem e áudio que assim que eu puder eu respondo vocês. Aqui eu trabalho com atacado e varejo. Quem se interessar nas peças também para estar colocando nos seus estabelecimentos, é só entrar em contato. Então vamos lá. Para nós fazer a nossa coelha, como sempre, primeiramente nós vai precisar do molde, né? Dos moldes. Eu aqui estou trabalhando com soft, tá? Mas você pode estar trabalhando com outro tecido aí, da sua preferência, que tenha elasticidade. Não pode ser um tecido seco, porque se for um tecido seco, tecido plano, tecido que não tem elastano, vai ficar bem magrinho, ok? Então vamos lá. Para nós fazer a nossa coelha Alegria. Eu já trouxe aqui toda pronta, né? Já trouxe aqui tudo costurado, né? Minhas pecinhas já todas costuradas. Por quê? Para o vídeo não ficar muito longo. Porque é só colocar o molde em cima do tecido, riscar, lembrando que você tem que colocar o molde. Por exemplo, eu trouxe aqui os bracinhos para me mostrar aqui para vocês. O meu tecido tá esticando para as laterais. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar o meu bracinho, minha perninha, meu corpinho, cabecinha, tudo desse mesmo sentido que eu vou mostrar aqui para vocês. Se o meu tecido tá esticando para laterais, eu tenho que colocar o meu bracinho assim, tá? Se eu colocar desta forma, ele tá esticando aqui, né? Se eu colocar desta forma,
quando eu encher esse bracinho aqui, ele vai ficar comprido e fino. Então, não é o que eu quero. Eu quero o meu bracinho gordinho. Assim. Então, eu tenho que colocar o meu molde desta forma aqui. Então, se o meu tecido tá esticando para as laterais, eu tenho que colocar de comprido aqui, né? Na horizontal, não na vertical, ok? Então, isso aqui vale para as perninhas, para os bracinhos, para o corpinho. Todos você coloca na direção aqui, aqui a olera do tecido, você vai colocar tudo em pezinho na olera do tecido. Se você colocar desta forma, vai ficar bem comprido e magrinho, ok? Então, outra coisa, procura colocar os moldes de vocês bem direitinho, deixando só a margem aqui onde vai passar o fio da tesoura, porque assim vocês vão aproveitar todo o seu tecido. Se você colocar de todo jeito tal, você vai perder muito material, e não é isso que a gente quer, né? Então, aqui eu coloquei, risquei a volta toda, os dois bracinhos. Você pode pegar o seu tecido grande, colocar todo o molde, riscar tudo. Pode vocês colocar um alfinetinho na hora de costurar, ó. Vocês colocam um alfinete. Vou usar alfinete ruim. Vocês colocam o alfinetinho, porque para o tecidinho não sair do lugar, tá? Vocês risca, alfineta tudo, depois vocês costura em cima do risco, lembrando que tem que costurar em cima do risco. Se vocês riscar e cortar para depois costurar, não é legal. Ou você pode riscar e cortar deixando um meio centímetro, porque vocês vão costurar em cima do risco. Ok? Mas eu aconselho vocês riscar tudo, costurar, para depois vocês recortar. Então, vamos lá. Já, aqui já tá costurado. Eu vou cortar aqui, ó. Eu deixei esse bracinho aqui para me explicar para vocês na hora de vocês fazer a abertura. Lembrando, menina, que aqueles que não é inscrito no canal, se inscreve no canal. Se eu for merecedora, claro, né? Você se inscreve, deixa o joinha de vocês, ativa o sininho das notificações, porque assim que eu postar um vídeo, o YouTube vai mandar imediatamente para vocês, porque assim o YouTube vai entender que você está gostando do meu trabalho, que o meu conteúdo agrada a vocês e vocês já recebem. Então, fizemos isso aqui, né? Recortamos os nossos bracinhos. Isso aqui, ó, é para os bracinhos, para as perninhas. Vocês fazem tudo desse jeito. Vocês espelham aqui, ó. Ó, dedão com dedão, tá? Isso aqui é para vocês fazer a abertura, porque quando vocês fazer a abertura, vai ficar assim. Quando vocês colocar o bracinho lá na peça, essa abertura aqui, aonde a gente abriu para desvirar e encher, a gente fechou aqui com um pontinho, ele vai ficar para dentro, ok? As perninhas também. Sempre vocês espelha para vocês cortar. Se vocês colocar assim, ó, quando vocês fazer a abertura, um vai ficar para dentro, outra abertura vai ficar para fora. Então não é legal. Então vocês sempre espelha o pezinho sempre aqui, ó, dedinho com dedinho, ok? Então tá aqui as nossas bracinho aqui, ó. Eu vou fazer a abertura aqui. Dedinho com dedinho, ok? Aqui agora, ó, eu vou abrir aqui, ó, pegar só um tecido, cuidado para não pegar os dois tecidos. A abertura não precisa ser muito grande, porque isso aqui é um soft,
senão vai ficar muito grande a abertura, ok? Abriu aqui, a gente vai pegar aqui o nosso desvira-boneca, vira-boneca, como você quiser chamar. Ajeita direitinho. Lembrando, menina, que vocês capricham aí nas pecinhas de vocês, faça com amor, com carinho. O artesanato é algo assim que a gente tem que fazer com muito amor. Todos os nossos trabalhos, né, gente? Ó, tá vendo? Então, as nossas aberturinhas ficou desta forma. Quando eu colocar na minha peça, vai ficar a aberturinha aqui pra dentro. Isso aqui, boneca, qualquer peça que você for fazer, boneca, bichinho, que for perninha e bracinho, vocês não esquecem. Pra vocês fazer a abertura, pra ficar escondidinho, você vai abrir desta forma, sempre colocando dedinho com dedinho, o pezinho a mesma coisa, sempre desta forma. Ó, as nossas aberturas ficou aqui, eu já enchi e já desvirei e fechei aqui, porque isso aqui não tem segredo, todo mundo sabe como costurar, desvirar, como eu fiz aqui para vocês, então isso é com todas as peças. Então vamos lá, para nós montar a nossa coelhinha, né, a gente vai começar, eu vou explicar a roupinha aqui para vocês, e aqui tá as orelhinhas, a mesma coisa, cortou, deixou, riscou, deixou a abertura aqui, nessa parte aqui, as perninhas eu já expliquei para vocês, o corpinho, a abertura fica aqui, eu já enchi, já fiz um fuxico, já fechei, aqui a nossa abertura, a cabecinha você vai riscar, você vai costurar, vai deixar a aberturinha aqui na parte de cima, vai estar lá bem direitinho no molde, vai estar explicando tudo para vocês, e aqui você vai deixar aberta, aqui você não fecha, enche bem bonitinha, procurando colocar o plumante com bastante cuidado, nunca vocês enchem a peça de vocês fazendo isso aqui, ó. Nunca vocês faz isso aqui e coloca lá na peça de vocês. Por quê? Isso aqui vai ficar tudo cheio de caroço, tudo cheio de bololô. Então, eu vou explicar aqui pra vocês. Pra ficar bem explicadinho. Ó, eu sempre uso aqui o enchedor. Ó, eu coloco meu plumante aqui na boquinha aqui do buraquinho. E venho com o enchedor, ó. E vou colocando esse plumante lá pra dentro, sem fazer bolinha, tá? Ó, ó como já fica. Olha só a diferença pra vocês verem, gente. Quem não tem o enchedor, você pode estar usando aí, você pega um pincel velho, você corta a seda dele e você pode estar fazendo isso aqui, ó. Arruma o dedinho. Fica bem bonitinho, não fica cheio de bolô, cheio de caroço, cheio de celulite, né, gente? Então, por isso que eu falo, as peças têm tudo um capricho, tem tudo um carinho, tem todo um cuidado, para que o seu cliente compra o seu material, indica outras pessoas e volta sempre. Agora, se você faz uma peça que o cliente comprou e bagunçou, ó, tá tudo cheinho aqui, né? Você faz assim, ó, porque como isso aqui é um soft, gasta bem pouco plumante, olha que bracinho, olha que fofurinha que fica. Então, fica desse jeito. Aqui agora, vamos pra orelhinha. Pra orelhinha, eu vou usar aqui o arame, né? Esse arame aqui é um arame de artesanato, né? É um arame bem maleável pra gente fazer esses trabalhinhos.
Mas pode usar também o galvanizado. Eu uso esse, o galvanizado, acho que é o 10, mais ou menos isso, o número 10, porque ele tem que ser um arame que você consegue trabalhar com ele. Ó, você vem aqui, você vai medir aqui na sua orelhinha, ó. Deu o tamanho? Você vem aqui, ó. Pega aqui a tesoura, que esse aqui, esse arame corta com a tesoura, meninas. Não vai cortar com a tesoura que vocês cortam o tecido de vocês, não, tá? Tesoura de feltro é feltro, tesoura de arame é de arame, tesoura de EVA é de EVA. Medimos aqui, sempre deixando aqui, ó, dois dedinhos, 2 centímetros, né, meninas? Passando aqui. Chega aqui, ó. Então, fiz aqui o araminho. Agora eu vou encaixar esse arame aqui dentro da minha orelhinha para dar movimento. Ó, encaixei aqui. Arruma aqui, ó. Tá bonitinho aqui, ó. Colocar outra. Arruma aqui, ó. Ó. Agora aqui eu venho aqui. Faço isso aqui, ó. Põe um tilisco de cola aqui dentro. Empurro meu araminho lá pra cima e seguro. Que esse arame, ele tem que ficar bem firme aqui dentro, ó. Se você deixar molenga assim, ó, não fica legal. Põe um tilisquinho de cola aqui. É um tilisquinho, gente. Empurro o arame e seguro. Ó, por isso que a gente tem que deixar passando um pouquinho, que é para você empurrar esse araminho aqui para cima. Tá aqui a orelhinha. Agora vamos lá. Essa orelhinha aqui a nossa orelhinha. Vou vir aqui, ó. Vou colocar aqui um tilisquinho de cola aqui. E vou colar uma orelhinha na outra. Só um pouquinho aqui embaixo, né, gente? Não é pra colar a orelha toda, não. Então a nossa orelhinha ficou desta forma. Agora eu vou vir aqui, ó. Aqui não ficou aberto? Aqui é a nossa abertura aqui no topo da cabecinha, né? Agora a gente vem aqui e vamos encaixar essa orelhinha aqui dentro. Eu não preciso colocar cola, viu, meninas? Eu não gosto de colocar cola porque depois fica ruim pra gente estar costurando. Ó, a orelhinha já fica aqui, ó. Tá vendo? Agora a gente vai vir aqui e vai dando pontinhos, pegando aqui, ó, cabeça. O soft é muito bom de trabalhar, eu dou o primeiro ponto, ó, cabeça, orelha, cabeça, orelha. Cabeça, orelha. Não dá pontão aqui. O soft é maravilhoso porque não mostra imperfeição nenhuma. Fiz aqui a primeira voltinha. Ó, ficou bem pontão, né? Eu venho aqui, ó, puxo. Olha, não dá nem pra perceber. Venho aqui, faço um arremate.
Pronto, esse lado aqui já está preso, seguro. Se a linha quebrar, não vai mais desmanchar. Venho aqui para o outro lado. Orelha. Cabeça. Eu estou usando aqui a linha de poliamida, estou usando a linha dupla. Pode ser a linha de pipa, mas uma linha forte, você usa a linha dupla, viu? Estou usando a linha branca, porque ela soma aqui no soft, mas vocês podem estar usando a linha da cor do tecido, tá? Então, ó, cabeça, orelha. Aí você me pergunta, Geni, posso fazer colada? Pode. Só que isso aqui é uma peça decorativa, mas vamos fazer bem bacana. Puxa aqui, ó. Pronto, olha a orelhinha como tá firme. Porque é uma peça decorativa, mas é uma peça que vai na mão de uma criança. Lembra que a mãe pode pegar essa coelha e dar para a criança brincar. Porque ela é uma coelha que pode brincar, ela é toda costurada, não é uma coelha, por isso que eu falo, minha linha embanou aqui, menina, deixa eu ver aqui, pronto. É, quanto mais vocês aperfeiçoar as peças de vocês para ficar bem bacana, mais valorizada fica o trabalho de vocês. Eu sempre falo para minhas alunas, vamos caprichar nos acabamentos dos trabalhinhos. Não faça de qualquer jeito. Ó, eu dei duas voltas, viu, meninas? Pronto. Tá aqui a minha cabecinha pronta, minhas orelhinhas já pregadas, tá bem firme aqui, ó, bem costurada. Tá? Então, vamos reservar ela aqui. Agora, deixa eu mostrar aqui pra vocês. A sainha, vai tá todas as medidas. A sainha, eu cortei aqui a minha faixa, fiz aqui uma barrinha e preguei aqui a minha rendinha. Fiz uma barrinha só desse lado. Nesse outro lado aqui não precisa. Aqui eu dobrei. Fui dobrando assim a barrinha e fui fazendo o alinhavo. Que é pra gente amarrar lá na cinturinha dela. Aqui eu fiz uma tirinha. Costurei. E desvirei. Mas vocês podem estar fazendo barrinha também, dobrando, fazendo a barrinha. Aqui o peitinho do vestido, né? Que vai o molde, né? Risquei, cortei, costurei e vou desvirar aqui juntinho com vocês. Só isso. E o lacinho do cabelo. A gente vai fazer aqui juntinho. Então, vamos lá. Como que eu faço para montar a minha coelha? Vou pegar aqui meu vidro. Primeiro, aqui é as costas. Ela é bem gordinha aqui, assim, ó. Tem esse arredondadinho aqui nas costas. Aqui é a barriguinha onde vai ficar encostada no vidro. Então, ela tem aqui, ó. Ela fica meio aqui... É, como é que eu posso falar pra vocês? Fica mais fundinho aqui no lado da barriguinha. Mas isso aqui, na hora que vocês se encher de vocês, vocês arrumam o plumante com muito carinho, que ele já vai dar esta forma aqui, tá? Eu vou vir colocar ela aqui. Para mim ver aonde eu vou colocar a perninha. Lembrando que a costurinha vai ficar para dentro. Então, eu vou medir aqui.
colocar aqui para vocês verem. Eu meço desta forma aqui, ó. Isso aqui é a alturinha que eu vou querer aonde minha perninha fica. Venho aqui com a minha canetinha fantasminha e vou marcar aqui, ó, aonde vai ficar a perninha. Venho aqui, vou marcar aqui a minha outra perninha. Então, marquei aqui as perninhas. Vou ver o meu bracinho. A mesma coisa. Vou medir aqui o meu bracinho, a alturinha que eu vou querer que fica o meu bracinho. Venho aqui, vou fazer a minha marcação. Isso aqui vocês podem estar fazendo com a caneta fantasma ou vocês podem estar fazendo com lápis. Então, marquei aqui, agora vamos lá. Vou pegar aqui o meu botãozinho. Muito fácil, meninas, muito fácil, facilmente de fazer essa bonequinha. Essa coelhinha, né, meninas? Guarda as coisinhas de vocês assim, os potinhos, que fica bem fácil na hora de vocês trabalhar. Vou vir aqui, vou pegar aqui o meu agulhão. Para fazer isso, meninas, é bom você estar com agulha grande. Eu tô usando aqui a linha de pesponto. Mas vocês podem estar usando aí a linha de... A linha encerada, né? O cordão encerado. Eu tô usando aqui a de pesponto. Pra mim tá ótimo. Tô usando dois fios. Vai ficar bem seguro. Então, eu venho aqui primeiro. Eu passo aqui a minha agulha. Primeiro aqui. Eu atravesso aqui na minha outra marcação. Venho aqui com a minha perninha, olhando que a abertura tem que ficar para dentro. Venho aqui. Meu primeiro ponto. Passa aqui o meu botão. Se for só tiver dois buracos no botão, ok. Se for com quatro, vocês passam duas vezes. Você faz isso aqui duas vezes. Indo e voltando. Coloquei o meu primeiro botão. Agora venho aqui com a minha outra perninha. Lembrando que eu coloco o botão dois dedinhos da costura para o para mim colocar o botão. Venho aqui, coloco meu outro botãozinho. Pronto. Venho aqui e amarro. Arrumo minhas perninhas. E amarra. Aí vocês amarram bem firme, tá, meninas? O vídeo aqui não ficar muito longo, então eu coloco aqui. Pronto, tá aqui a nossas perninhas. Agora vamos colocar os bracinhos. É a mesma coisa.
mesma coisa. Venho aqui, atravesso a minha agulha aqui na marcação que eu fiz. Porque essa linha aqui, a gente vai amarrar embaixo do bracinho, como a gente fez aqui na perninha. Lembrando que olhando aqui as nossas marcações aqui, para ficar para dentro. Venho aqui. Dois dedinhos da costura para aqui, ó. Coloco. Venho e coloco o meu botãozinho. Agora que eu volto aqui e atravesso aqui do outro lado, já tá aqui o meu outro bracinho. Venho aqui e faço a mesma coisa. Vou levantar aqui para ver se fica melhor para mim explicar para vocês. Passo aqui, pego o meu botão. Se for quatro buracos no botão, vocês faz isso aqui duas vezes, vem, volta, vem, volta. Pronto. Aqui agora a gente vai amarrar. Pronto. Os bracinhos já tá aqui colocado. Dou bastante volta aqui embaixo do bracinho. Lembrando que isso aqui é uma coelha articulada. Lembrando que ela é articulada, os bracinhos e as perninhas. Você pode fazer ela para colocar no vidro. Então, para colocar ela no vidro, a gente tem que colocar a cabecinha dela assim de ladinho. Se você quiser fazer só a coelhinha para brincar, você coloca o rostinho certinho aqui na barriguinha. Olha que barriguinha bonitinha. Então, fica desse jeito. Como eu tô fazendo para os vidros, aqui agora eu venho aqui e olha aqui, ó. E vejo como que fica melhor o meu rostinho, tá? Então, para o rostinho ficar de lado. Para ela ficar abraçada ao vidro e o rostinho ficar de ladinho, ok? Mas vamos reservar nossa coelhinha aqui e vamos fazer aqui o rostinho dela. Como que eu faço o rostinho? Eu pego aqui a caneta fantasminha, eu vou olhar aqui, ó, eu vou marcar o olhinho. Isso aqui eu faço aleatoriamente mesmo, menina. Aqui o nariz. Aqui eu posso deixar só um risquinho, ou eu venho aqui, ó, e bordo. Primeiramente, eu vou fazer uma agulha menor aqui. Eu venho aqui embaixo. Meu nozinho fica aqui embaixo. Agora eu vou fazendo pontinho aqui, ó. Pode ser
Você pode fazer esses pontinhos atrás, vocês podem fazer só costurada também, que dá certo, tá? Lembrando, meninas, que começa cedo aí já nas peças de Páscoa, porque a Páscoa tá aí. Eu dou o pontinho e passo a linha aqui, ó. Eu acho que fica bem bonitinho, ó. Eu dou o meu ponto, saio aqui juntinho desse primeiro, desse último aqui, né? E dou duas voltinhas assim a linha na agulha, deixo folgadinha e puxo. Um aqui, já passa aqui pra cima, ó. E agora eu vou descer a costurinha aqui, fazendo a mesma coisa. Eu gravo sozinha, meninas, fica um pouco complicado pra fazer alguns detalhes, mas ó, dou o pontinho, venho aqui com a minha linha, passo aqui na minha agulha e puxo. Não puxa forte pra não ficar. O ponto não pode ser apertado, tá? Aqui também vocês podem estar fazendo ou bordado ou riscar com a caneta. Aí vai o gosto de vocês. Mas o soft, vocês fazendo bordadinho, fica mais seguro, fica mais bonito. Venho cá embaixo novamente e finalizo aqui, porque aqui vai pregar no corpinho, não vai aparecer. Finalizei aqui essa parte, agora eu vou pregar os meus olhinhos. Pegar aqui a minha fuça. Vou pegar aqui o agulhão. Vou pregar o olho. Menina, está tão quente aqui, mas tão quente. Que eu coloco duas linhas. Agora vou vir aqui por baixo, coloco a minha agulha e vou sair aqui na onde eu marquei o meu olhinho, vou sair aqui na minha marcação. Aqui eu vou dar, eu vou fazer um pontinho de arremate. E vou aqui pegar o meu olhinho, ó. Esses olhinhos é esses botãozinhos de pezinho.
coloco aqui e desço cá embaixo. Puxo, seguro aqui e faço o arremate aqui, porque eu quero esse olhinho com profundidade. Esse aqui eu vou fazer só, vou dar só um ponto, mas aí vocês fazem uns dois pontinhos. Subo aqui novamente, venho aqui aonde eu fiz a minha marcação do meu outro olhinho. Faço a mesma coisa, faço o meu pontinho de arremate. Faço o pontinho de arremate, minha linha enganchou aqui, deixa eu arrumar. Venho aqui novamente com meu botãozinho. Vou sair lá embaixo novamente. Desse jeito. Vou puxar aqui, ó. Puxa aqui de novo e seguro. O meu olhinho ficar fundinho. E venho aqui e arremato. Faço desse jeito que eu não quero que fique a marcação aqui atrás da cabecinha. Você pode tá... Meninas, eu coloquei um olhinho menor e um maior, mas eu vou deixar assim mesmo. Depois eu arrumo, porque o vídeo não ficar muito longo. Tá vendo que ficou um botãozinho maior e um menor. Aqui agora, fiz aqui, vou vir aqui pra me colocar o meu narizinho, aqui a minha fuça. O que que eu faço? Chego aqui nessa pontinha, vou virar assim pra mim, pra o buraquinho não ficar muito grande. Faço um buraquinho pequenininho. Aqui, ó. E venho aqui com a minha focinha e eu vou medir aqui se vai caber aqui a minha força. Olha lá. Coube a minha força aqui, eu venho aqui, ó, ponho um pouquinho de cola, bem pouquinho. Põe o biquinho da minha pistola lá dentro desse buraquinho e solta a colinha lá dentro. Venho aqui e ponho a minha focinha aqui, ó. E seguro. Isso aqui você segura bem, bem mesmo, que é pra ela ficar bem firme aqui, ó. Olha o rostinho como ficou. Só esse botãozinho aqui que ficou menor, mas depois eu vou trocar ele. Eu acho que eu já vou trocar ele é agora, meninas. Eu gosto do negócio bem feito. Gosto de nada mal feito, né, meninas? Fica aqui o olhinho maiorzinho. Igual. Vamos lá. Venho aqui a minha marcação do meu olhinho. Vou fazer o meu pontinho de arremate. Com meu botãozinho, agora vai ficar tudo do mesmo tamanho. Vou descer cá embaixo novamente. Aqui, ó. Olha a diferença, meninas. Segura aqui, ó, puxo, ó, quando eu puxo ele vem, tá vendo? Agora eu seguro aqui, fazendo pressão nele pra ele não voltar. E venho aqui e faço meu arremate.
Agora sim, meninas, olha isso, que diferença. Agora eu venho aqui, como eu falei para vocês, vou pegar logo a agulha com linha aqui. Eu não faço nada colado, meninas, eu faço tudo aqui costuradinho. Aí eu venho aqui, coloco a minha coelhinha aqui, ó. Eu vou ver a posição da cabecinha. Aí eu venho aqui. Você pode colocar aqui, ó. Você pode colocar até um pouquinho de cola. Bem pouquinho. Só um pouquinho. Só para te ajudar. Ó, bem pouquinho a cola. Não é muita cola. Porque se você colocar muita cola, vai ficar ruim para você costurar. Vou colocar aqui, ó, e vou segurar. Agora eu tiro o vidro, já marquei, é assim. E agora eu vou começar a dar pontinho aqui, ó. Ponto no corpinho, ponto na cabeça. Ponto no corpinho, ponto na cabeça. Meninas, ela é muito fácil de fazer, mas aqui no vídeo demora um pouquinho, porque eu tenho que estar explicando. Mas aí em casa vocês fazem isso aqui, ó, em um, dois. Puxo. Vou dando a voltinha todinha aqui, ó. Pontinho na cabeça, pontinho no corpinho. Eu faço isso aqui duas voltas, viu? Meninas, essas coelhas tá muito linda. E você pode estar vendendo ela no pote ou colocar ela na cesta. Ela tem muitas outras coisas que vocês, ó, vocês podem estar fazendo com ela, tá? Mas no pote, meninas, isso aqui vai ficar, vai vender assim, ó, que nem água, pode ter certeza. Tudo que eu trago para vocês é coisas que eu vendo bem aqui no meu ateliê. Jamais eu vou trazer para vocês algo que vocês não vai vender aí. Aqui eu tô dando a segunda volta. Para essa cabecinha ficar bem costurada, porque se for a mão de uma criança, não vai correr o risco da criança pegar pela orelha e a cabeça sair na mão da criança, né? É chato você vender uma peça e a pessoa vir falar que soltou a orelha, soltou o bracinho, soltou a cabecinha. É muito chato. Claro que a gente vai falar, a gente vai costurar, a gente vai arrumar, mas é muito chato. A gente não quer isso, né? A gente quer que você vende uma peça e a pessoa fala assim: nossa, fulano, o ateliê WJ ali tem umas peças que eu vou te falar. Não descostura, não descola, enfim, é muito maravilhoso. Pronto, meninas, coelha pronta, menina pronta aqui, linda, maravilhosa. Agora vamos pôr a roupinha dela, né? Vamos aqui já fazer esse lacinho aqui, porque a gente já finaliza. Esse lacinho aí vocês estão careca de saber, né? Faz o quadrado, faz um alinhavinho aqui no meio. Você pode fazer laço de fita. A decoração, eu sempre falo, fica a gosto de cada um. A gente dá uma ideia, passa alguns princípios, alguns detalhes, mas
a pessoa pode modificar muitas coisas. Fez aqui o lacinho. Agora, como que eu vou vestir minha coelha? Primeiro, eu vou deitar ela aqui. Vou colocar os bracinhos dela para cima, as perninhas dela para baixo, para baixo. Deixa eu ficar em pé aqui. E vou medir aqui o peitinho do vestidinho dela, desta forma. Já vou cortar aqui a minha tirinha. Aqui também vocês podem estar colocando, fazendo com pasta manaria. Vocês podem brincar aí no ateliê de vocês. Vem aqui com a minha cola. Vou medir aqui aonde que eu quero. É aqui. E aqui. Olha que fácil e que rápido. Vem aqui, põe um pouquinho de cola. Já colei aqui, né? Põe um pouquinho de cola aqui. Vem aqui e coloca o meu peitinho do meu vestido. Pronto. Passa um pouquinho de cola, bem pouquinho, meninas. Não é pro negócio ficar duro de cola, não. É só... Veio aqui nas costinhas dela. Vou fazer isso aqui. Vem aqui e cola. As costas, tá coladinho aqui, e a frente. Vamos sentar ela, deixa os bracinhos dela aqui pra cima. Vamos pegar aqui a nossa sainha. Se quiser fazer calçola, faça. Se você fazer calçola, não precisa nem usar os botão. Mas aí é o gosto de cada uma. Veio aqui com a minha sainha. Vou ver aqui a altura que eu quero ela. Deito ela aqui novamente. E amarra aqui na frente. Não precisa apertar muito. Direitinho na altura que quero. E amarro. Coelha linda, fácil de fazer. Gasta pouco material. Aqui agora, ó, o lado que tá feita a barrinha, eu vou colar aqui, ó, pra fechar. Aqui pode usar a cola mesmo, tá? Pronto, meninas. Arruma aqui o meu franzidinho da minha sainha. Aqui a nossa coelhinha pronta. Olha que fofura, olha que amor. Olha isso. Veio aqui com o meu lacinho. E coloca aqui. As orelhinhas, eu venho aqui e faço um movimento
Por isso que o arame é para dar movimento aqui na orelhinha da nossa coelhinha, gente. E ficou desta forma. Olha isso, que amorzinho que ficou. Olha que graça. Então, meninas, tá aqui o passo a passo da coelhinha, né, da nossa coelhinha sapeca, da nossa coelhinha alegria. Nosso casalzinho aqui, nossas gêmeas, né? As meninas aqui gêmeas, que vai, a próxima aula vai ser dela aqui, tá? Ensinando a vocês como que a gente vai fazer essa fofura aqui, tá? A próxima aula é das gêmeas. E agora eu quero falar aqui para vocês. Eu tenho aqui o kit de material. Todos os materiais que eu usei aqui na coelhinha tá indo aqui para vocês. Então vamos lá. Aqui vai soft branco, soft rosa e soft azul. Então vai 3 cortes de soft. Vai tecido para fazer roupinha do menino. Eu vou ensinar a fazer o shortinho, a roupinha do menino, roupinha da menina e o tecido da cenoura. E a gente faz as cenourinhas de tecido, tá? Pra gente colocar dentro do vidro. Ou aí é a decoração é como eu falo, porque o objetivo aqui é colocar chocolate, né? Colocar bolachinha, enfim. Então, mas vai o tecido da cenoura. Então, olha aqui. Vai a renda, vai duas rendas, vai a renda Fluflu, que é das gêmeas, vai a renda que é da sainha da coelha, vai o tecido que é para fazer o coelhinho, a roupinha do coelhinho. Vai o cordão de ramim, que é para fazer a barba das gêmeas. Vai o elástico, o arame para as orelhas, a cenourinha de decoração, os botões, a fuça, enfim. Aqui vai material. Aqui tem material para vocês fazer 2 casal, tá? O material, vocês fazer 2 casal, 2 menino, 2 menina. Desse aqui você faz 2 menino e 2 menina. O material que eu tô aqui apresentando para vocês. E 2 casalzinho aqui de gêmeas. Vocês podem fazer o menino ou a menina, enfim, aí vocês podem estar invertindo. Mas vai material para vocês fazer também, 2 casal de gêmeos e 2 casal do Alegria. Então você vai fazer 4 coelhos desses grandes aqui. Essa coelha não é pequena, meninas. Deixa eu ver se a fita tá por aqui. Eu ia medir para vocês, mas a minha fita não está aqui. Mas ela não é uma coelha pequena. A minha fita métrica não está aqui. Ai, meninas, eu queria medir para vocês terem noção do tamanho dessa coelha. Enfim, meninas, amanhã, na próxima aula que eu for,
que eu for fazer as gêmeas, eu vou passar a medida dessa coelha aqui para vocês verem, que ela não é uma coelha pequena, ó. Já dá para vocês perceber, né, que ela não é pequena. Então, meninas, eu não fiz o rabinho, né? Mas vai todo no molde. Então é isso aqui, meninas. Esse kit para vocês fazer dois casal do coelho Alegria e dois casal de gêmeos. Esses material aqui. Vai os moldes para vocês fazer a coelha. O molde da coelha Alegria, o molde da coelhinha das gêmeas. Então, esses material aqui dá para vocês fazer todas essas peças e ainda sobra material, ok? Todos os material vocês vai receber aí com os moldes tudo por R$ 200. R$ 200. Todos os materiais, só não vai o plumante e o vidro. Mas todos os materiais vai tecido, vai três, deixa eu ver quantas estampas. Vai cinco estampas de tecido do tricoline, cinco estampas e mais o de fazer a cenoura. E vai o soft, que é os cortes de montar os coelhos. Então, vocês recebem todo esse material aí na casa de vocês por R$ 200 com os moldes e o frete grátis, tá? O frete grátis, tudo isso para vocês fazer essas belezuras. Tá, meninas? Para vocês fazer todos esses coelhos, tá? Todos os material você vai receber aí. E com frete grátis. Mas tem um seguinte. Porém, meninas, até o dia 30, tá? Até o dia 30. Se vocês adquirirem esse kit até o dia 30, vocês vai receber com frete grátis. Aí depois, aí o frete é por conta do cliente, ok? Mas até o dia 30 é frete grátis. Tudo esse material por R$ 200. Lembrando que não vai nem o vidro e nem o plumante, que não tem nem como também, né, meninas? Mas vocês vão receber todos esses material aí para vocês fazer dois casal do coelho grande. E dois casal da coelha das gêmeas, ok? Então é isso, meus amores. Gostaria de agradecer todas vocês, dizer para vocês correr adquirir o kit de vocês, que tá um preço maravilhoso, tá um preço incrível e o frete incluso, né? Frete grátis até o dia que eu. Isso, até o dia 30. Até o dia 30 de fevereiro. Até o dia 30 de janeiro. Janeiro! Fevereiro já é outras coisas. Já tenho aqui lançamento novo para fevereiro. Até o dia 30 de janeiro, o frete é grátis. R$ 200. Todos esses material para vocês fazer todas essas peças, ok? Muito obrigado, meninas. Que Deus venha abençoar grandiosamente vocês, com muito amor, com muita saúde. Eu desejo que vocês venham trabalhar bastante nessa Páscoa e que esse ano, gente, venha ser um ano assim de muita bênção nas nossas vidas, né? E que a gente venha fazer muitas coisas bonitas. Eu quero dizer para vocês, não se esqueça que Deus é o provedor de tudo, é Ele que nos ajuda, é Ele que nos dá sabedoria e entendimento. E Ele deu o talento para mim e para todas vocês. Não enterre o talento de vocês, bota esse talento aí para multiplicar. Então é isso, meninas. Até o dia 30, R$ 200, todos esses material, frete grátis, até o dia 30. Depois,
o valor do kit vai continuar, mas o frete vai ser por conta do cliente, tá bom? Mas até o dia 30, frete grátis, R$ 200 todos esses material. Ok, meninas? Então, um beijo no coração de vocês, muito obrigado, o recado foi dado direitinho e todos esses material aqui, meninas. Tá na hora de vocês adquirir. Ok? Tchau, tchau!